me deixa em paz, beleza? A diferença de tempo do carro de trás é de 8,2 segundos. Muito bom, uma posição à frente. Foi a volta mais rápida da corrida até agora.
Atenção para essa distância à frente. 3.1 segundos. Combustível para cerca de 5 voltas. Devon Butler indo para a chicane, mas parece que o seu... Nossa! E o Devon Butler sai da pista! Ah, calculou mal e atropelou a zebra. Que lambança! E com essa manobra, o Devon Butler está fora da corrida. Ele não vai querer repetir isso. Mas já saiu do carro, e isso é bom sinal. Sim, apesar de parecer meio descoordenado, David. É, fez joinha para a torcida, mas imagino que ainda está abalado. Eu desisto, Casper. Já deu. Tá tudo bem. Relaxa. É a audição. Ele tava escondendo isso da gente. Acho que tá tentando esconder isso dele mesmo. Ele tava no auge da carreira. Então, é, falar o quê? E como se sentiu? Eu fiquei arrasado. Mas 5 anos na Fórmula 1, não tenho o que argumentar. Tipo, a maioria não consegue nenhuma chance, né? E eu ainda era um dos melhores, enquanto eu corria. Pode perguntar por aí. Como se sentiu quando Devon saiu? Como eu me senti? Mas para alcançar as nossas metas, precisamos de alguém veloz, pilotando rápido, permanentemente. A gente está no meio da temporada. É impossível. Dadas as circunstâncias, você acha que poderia flexibilizar um pouco o contrato? A minha projeção. Se a Collins Sport não ficar em quinto lugar nos construtores desta temporada, os retornos não valem a pena. O acordo foi esse. E ainda é.
Mas com um pouco mais de tempo, sei lá, quem sabe a gente... Chega! O acordo continua. Sem o Devon, tenho pouco interesse. Além, é claro, do que está no contrato. Nada além de negócios. Deve ter alguma coisa que a gente possa fazer. Bom, é óbvio que o legado é importante para você. Como pai, eu te entendo. Se o seu filho, Devon, não pode pilotar, que tal a sua filha? Por que não damos a vaga para Cali? Não. A Califórnia não será contratada pela Corner Sport. Por que não? Pense nas oportunidades comerciais para a equipe que contratar a garota. Esqueça o legado. Nós, ou melhor, você faria história. E então daria a oportunidade na Fórmula 1 a um grande talento. É o certo a fazer. Vamos lá, você sabe que ela merece. A filha que adotou o sobrenome da mãe para me ofender? Não, ela jamais aceitará. Deixe essa parte comigo. O contrato segue, Ackerman. Quinto lugar ou adeus à temporada que vem. Uma coisa de cada vez, ok? Ei, precisamos do seu comando nisso. Andrew? Você já falou com ela? Sim, conversamos. E o que você disse? Ela vai vir nesse fim de semana. A gente marcou de se ver. Não perguntou pra ela ainda? Claro que não. É uma situação delicada. Ela deve imaginar, mas isso não é algo que se pergunta pelo telefone, não acha? Por quê? Porque isso pode mudar completamente a vida dela. E a situação familiar precisa ser tratada com um pouco de respeito. Tá legal, você conhece a garota. Eu só espero que ela diga sim e não demore. Não aguento mais ficar respondendo as perguntas sobre o futuro da Conner Sport. Ah, eu li uma parte dessa entrevista. Seu sofrimento ficou nítido. Tão ruim assim? Pior. Te ligo quando tiver novidades.
Hoje vai ser um dia de muito barulho, pois é dia de corrida no circuito de Barcelona, Catalunha. A pista na Catalunha foi reformada e muita gente no paddock não era fã da chicane que acaba de ser removida. A última curva está mais rápida, fechando os 4,6 quilômetros e 14 curvas do Grand Prix da Espanha. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. Charles Leclerc conseguiu a pole com um trabalho fantástico ontem. E o Sérgio Pérez se alinha ao lado. Continuando ao longo do grid, nós temos Verstappen, Russell, Norris, Hamilton, Gasly, Sainz, o Oscar Piastri, o Fernando Alonso, Tsunoda, Joe, Sargent, Bottas, o Jackson, Magnussen, Ocon, Hülkenberg, De Vries, Stroll, Albon e Noah Bell. Agora está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista. Aqui estamos na maravilhosa Catalunha para o Grand Prix da Espanha. A temporada mal começou, mas tem sido recheada de drama. Em que você está de olho nesse fim de semana, Anthony? Bem, na Fórmula 1 é natural focarmos nos pilotos e equipes que estão no topo da tabela. Mas tenho gostado muito de ver a Konnersport. A ausência do Devon Butler certamente foi sentida no último fim de semana, tanto dentro quanto fora das pistas. A equipe se apoiava muito nele e vai ser interessante ver como eles vão lidar com isso a partir de agora. Verdade. Missão dura para o Casper Ackermann e a equipe da Konnersport neste final de semana. A gente sabe que as últimas semanas foram esquisitas, mas não se preocupe, você sempre vai bem aqui. Dê o seu melhor e depois nós vemos. Ótima ultrapassagem.
podemos usar o DRS. Ele está disponível. Consegue essa posição de volta.
estamos chegando na janela de parada. Você vai de pneus duros. Está aumentando o espaço entre você e o carro de trás em alguns segundos por volta. Está aberta. Vai, vai! Essa parada não foi das melhores. Nós perdemos um pouco de tempo. Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas.
ultrapassagem para o carro da frente? 10.4 segundos. Noah está entrando nos boxes. Você vai ter menos aderência deles ficarem limpos. Vantagem para o carro de trás? 8.8 segundos. Carro de trás entrou no box e colocou médios. Carro de trás com pneus médios. Rápida da corrida, continue assim. Restam 5 voltas de combustível.
combustível para cerca de 3 voltas. Última volta da corrida. Segurou a barra da Conner Sport aqui hoje. Há alguma especulação se a equipe vai terminar a temporada com estes pilotos? Acho que vão contratar um novo piloto, Dave. Precisam assumir esse risco. Uma contratação no meio da temporada iria dar o que falar. O tempo dirá. Estou até exausto depois de toda a emoção da corrida. Mas nem se compara ao que os pilotos estão sentindo. Eles trabalharam duro para chegar até aqui. É ótimo vê-lo subindo ao pódio. A Conner Sport está passando por uma situação estranha. O que você achou de hoje? Pois é, há uns dias o meu companheiro de equipe era o Devon. E a gente tinha um plano para o resto da temporada. Agora, temos o nosso piloto reserva Noah nas últimas corridas. E ninguém sabe muito bem qual é a situação. É a primeira vez que piloto nessas circunstâncias. É muito estranho, mas a gente faz o que pode. Como está o Devon? Como é estar sem o seu companheiro de equipe? É, eu sei o mesmo que vocês. Vi o que aconteceu. Claro que também estou preocupado com ele e sei que ele não está em condições de correr agora. Mas também sei que o Devon está trabalhando duro para voltar e lhe desejo o melhor. Há muita especulação sobre o que vai acontecer se o Devon não voltar. A Conner Sport está buscando alguém para substituí-lo? Não cabe a mim dizer, mas acho que pode ser uma oportunidade real para a equipe fazer uma contratação incrível. Há muita gente talentosa por aí, doida para uma chance na Fórmula 1. E a Conner Sport está na posição perfeita para oferecer uma vaga. E, para acabar, uma pergunta de bastidores. A Mercedes fechou um acordo para o George Russell desempenhar um pequeno papel no novo filme da saga Zona de Aceleração. O que você acha disso?
Eu sempre achei que o George tinha um jeitão de ator mesmo. É um cara que tem muito a oferecer fora do mundo da Fórmula 1 e fico feliz de ele finalmente ter a chance de mostrar pra todo mundo do que é capaz. Obrigada por falar com a gente. Agradeço a atenção. Chefe, mais uma para você. Você queria falar comigo, Casper? Sim, eu quero. Manda. É, nada importante. Na verdade, eu só queria te agradecer. Por quê? Só faço o meu trabalho. Ah, eu sei, porque você decidiu continuar na equipe. E eu não vou mentir, não tem sido fácil. Sem dúvida nenhuma. É, mas você se superou. É bom saber que eu tenho alguém em quem posso confiar. Sempre. Só um aviso, Aiden. As coisas talvez fiquem mais difíceis, pelo menos por um tempo, mas... temos uma carta na mão. Um possível novo talento. Com muita qualidade, por sinal. Quem é? Ah, ainda não posso contar. É uma aposta. Mas se tudo der certo, será algo especial. E como o Devon tá? Eu não sei. Eu acho que bem... O Davidoff não quer abrir o jogo, mas me garantiu que o Devon tá bem. Bom saber. Só continua com um ótimo trabalho, ok? Agora, se manda daqui. Claro. Cass, a gente se fala.